E estamos de volta com o nosso programa da comunidade. Presta atenção nessa conversa que eu quero ter com você. Você já ouviu falar da cirurgia de redução do estômago? Essa cirurgia diminui o seu estômago ou coloca um balão bariátrico dentro dele. Uma bolsa que toma espaço do seu estômago e diminui o espaço para comida. Que tal conhecer um programa natural que ajuda você a emagrecer sem os riscos da cirurgia? Presta atenção que eu vou trazer para você, hein? Baricap é um composto natural que se expande dentro do seu estômago e tira a sua fome. Olha só como é que ele é. Dentro das cápsulas tem esse complexo natural de fibras que, em contato com a água, absorve a umidade, né, da água, absorve a água e se expande dentro do seu estômago, tomando espaço que você preencheria com comida. E olha só como é que ele fica. Ele forma dentro do seu estômago uma espécie de gelatina, ó. Uma geleia que ocupa espaço no seu estômago e aí você come muito menos. Olha só como é que fica. Tá vendo só? Muita saúde. E depois ele é expelido normalmente pelo seu organismo, porque a gente está falando de fibra. Fibra absorve a gordura e ainda melhora o trato intestinal. Assim, fica fácil emagrecer, né não? Bastam só duas cápsulas, 30 minutos antes de cada refeição, com dois copos de água. E você, de forma natural, pode ter a mesma sensação de saciedade, emagrecendo dia após dia. Ligue para o número que está aí na sua tela, 0800-580-0282, e confira a super promoção de hoje. Você adquire agora o seu kit Baricaps. Presta atenção, você pode emagrecer até 12 quilos, 12 quilos em 3 meses. São só 3 meses. Você leva as cápsulas que vão tirar a sua fome, o chá queimador de calorias energizante para o seu dia, para acelerar o metabolismo e melhorar aqui a energia, né, que você está consumindo, e o chá relaxante para uma melhor noite de sono. E tem mais, tem também um prato dosador que você vai aprender a equilibrar as suas refeições, com muita verdura, proteína e carboidrato na medida. E um livreto de acompanhamento. Corra! Kit Baricaps. 0800-580-0282. Faz bem viver bem. 11 horas e 10 minutos, tá vendo aí, né? Nada de ficar gordinho, não. Acabou essa luta de ficar gordinho. Dia 3 de outubro tem... Agora é Festa Kids! E olha só como é que vai ser. Roda pra mim! O Dia das Crianças está chegando! E para comemorar essa data, a TV em Tempo e o SBT Amazonas estão trazendo Crazy Tati, de Chiquititas, o Mari e Sabrina, de Cúmplices de um Resgate. O Agora é Festa Kids vai acontecer no dia 13 de outubro, a partir das 17 horas, no estacionamento do Shopping Felipe Dal, ao lado do T4. Entrada liberada. Venha e traga a sua família. Minutos, olha quem tá aqui comigo, a Priscila Leão. Priscila Leão, tudo bom, Leão? Tudo bem, Márcia, tudo bom? Pessoal que tá em casa, bom dia. A Priscila, ela é gerente de marketing da TV em Tempo, então ela vai trazer pra gente, vai conversar conosco sobre... Ela é coordenadora de marketing, não é gerente? Coordenadora de marketing. O Ivan tá me corrigindo aqui, coordenadora de marketing. Eu já digo logo que pra mim todo mundo é gerente. Eu acho que vai lá. Gerente! Bora. Sou marketing da TV. Pô. É o marketing tudo, da TV. Tudo certo. Como é que vai ser essa promoção para que as crianças lá da Zona Leste, nós, todo mundo que vai frequentar lá o nosso Agora é Festa Kids, possam visitar o camarim? Quem vai poder visitar? Como é que faz? Então, Márcia, todo mundo, não é só criança, mas é claro que a preferência é do público infantil, é fazer um vídeo na horizontal, pega o telefone, grava na horizontal, dizendo por que que você quer conhecer o camarim dos artistas da novela Chiquititas e Cúmplices de um Resgate. E aí manda pra produção, tem o vídeo desse telefone que tá aparecendo aí pra vocês. O 994-217147. Esse, tá decorado, né? É, não, eu tive que olhar. Então você manda pra gente aqui da equipe da produção e a gente vai selecionar os 30 melhores, os mais criativos. Pode dançar, pode cantar, pode tirar foto com cartaz. Conta uma criatividade, conta a história.
a primeira vez que você vê a novela, por que você é fã deles, e a gente vai pegar os melhores e vai botar dentro do camarim pra tirar aquela foto bonita com todo mundo. Conversar com eles, conhecê-los. Mas já pensou dar um abraço num fã? É coisa maravilhosa, não, né? Não, mas rapaz, eu quando pego meus fãs, quando eu pego meus ídolos por aí, eu abraço todo. Me abraça aqui. Pronto. Me abraça também. Aproveita. Tira foto, grava o vídeo, manda pra produção que você pode conhecer o camarim dos nossos artistas. E são quatro, né? São quatro artistas, hein? Uhum. Olha só, dia 13 de outubro. A partir das 5 horas da tarde, lá no estacionamento do shopping Felipe Dal. E Márcio, sabe o que é legal? É que a entrada é gratuita. A festa é pra você, pra sua família. Traga o seu filho. Aproveita. Não, não, vai. Hã? Gratuita. Adoro gratuito. É grátis. 0800. Adoro 0800. É só ir lá curtir a festa, que a festa é pra comunidade. Pra comunidade, pra todo mundo que tá lá na Zona Leste, Zona Norte, Zona Sul. É só ir lá no estacionamento do Shopping Felipe Dal, no dia 13 de outubro, a partir das 5 horas da tarde, que a gente preparou uma super festa. Exatamente. O regulamento tá no site, né? Tá no site. Priscila? Em tempo.com.br, tá na tela também. Aproveita. É, lembrando que tem que estar acompanhado de um maior de idade, 18 anos, para poder entrar no camarim. Criança sozinha não vai poder entrar, porque a gente preza pela segurança de todo mundo, né? Isso, e tem que estar com maior, com adulto, tá? 11 horas e 14 minutos. Obrigada, Priscila. Obrigada, Márcia. Obrigada que você está em casa. Continua com a gente. Acompanha nas redes sociais, hein? Tá online no Facebook, ei, tu tá famosa, hein? A gente tá online no Facebook, a gente tá lá no nosso canal no YouTube, a gente tá lá com as nossas redes sociais, @emtempooficial, segue lá. Tá todo mundo conectado, a gente tá conectado com todo mundo. Bora botar esse marketing pra trabalhar. É isso, ela tá trabalhando, esse marketing tá trabalhando, hein? Agora tu vai ficar aqui comigo, a gente vai ver um recadinho da Cíntia. A Cíntia entra e tu sai. Vai lá, Cíntia. Olá pessoal, eu sou a Cíntia Cruz, fiz a Cris na novela Chiquititas e tô aqui pra falar pra vocês que dia 13 de outubro estarei em Manaus em um evento super legal que se chama Agora é Festa Kids. Então espero todos vocês lá. Um beijão e tchau, tchau! É leão! E olha o Carlinhos estirido! Carlinhos já tá dizendo que vai ser o gatinho da Priscila. Tu vai levar peia da Jesus, tu vai pra lá levar é peia! Da leoa que tem lá na tua casa, tu vai ver só. 11 horas e 15 minutos. Gente, por falar em kids, crianças, vai ter um concurso de misses. Aquele pessoal todo bonito assim, andando e desfilando. Só que são misses mais lindas ainda. É a coroação da Miss Mirim. Entrem, crianças, por favor. Devagarzinho, calma. Peraí. Primeira Milena. Vem, Milena Cerqueira. Vem, Milena, que a Milena vai ter que apresentar todo mundo, meu Deus. Milena, essas meninas são mais inteligentes do que eu. São. Fala no microfone. Elas são super desenvoltas. Desenvoltas, já conversaram comigo, já disseram, tia, me segue no meu Instagram, já segui um bocado ali no Instagram. Elas são bem princesas. E aí vai ter, o que que vai acontecer? Me explica, Milena. Sim, sábado agora nós temos a coroação do Mini Miss Amazonas 2018 oficial, né? O que que é o Mini Miss? Ele é patenteado, reconhecido pelo Beleza Fashion Brasil, na direção da nossa diretora maravilhosa, Denir Vaz. Esse ano nós estamos coordenando aqui no Amazonas, será uma festa lindíssima. Princesas, vocês vão já conhecer que elas estão todas ali ansiosas, lindas. Nós temos uma representante pré-teen. A gente tem umas fotos aí. Sim, que tá acontecendo. Temos. Todas essas crianças estão aí, né? Todas elas. Essa é Gade Acer, Meninas Brasil 2017. Cadê a próxima foto? Opa, tá ali, isso, tá ali. Grazi, ela tá ali. Grazi Amorim. É bonita. Ela que pediu pra eu segui-la ali e ela tá pulando ali, ó. Ela mesma. Essa é a Israele Araújo. Cadê a Israele? Israele, linda. Show, todas elas estão ali, todas elas Sim. estão aqui, a gente vai mostrar. Lívia Beatriz. E a Lívia Beatriz, vamos conhecê-las daqui a pouquinho. E teve a jovem também, né, a Pré-Teen. É a Pré-Teen, que é a Gabi. Que a Gabi tá ali. Isso, a gente pode chamar logo a Gabi? Claro, vem cá, Gabi. Vem aqui. Não, Gabi. A Gabi. Isso, vem cá, Gabi. A Gabi é a Pré-Teen. Essa é a nossa Pré-Teen, né? Tem quantos anos, Gabi? 17. 17 anos, Gabi. E tu é Miss desde quantos anos? Quanto assim, que você percebe? Olha pra frente ali, olha ali. Esse é o nosso primeiro ano. A gente entrou no concurso, caiu assim nas nossas mãos e aí a gente entrou. Ela foi convidada porque ela tem um rosto muito delicado
E ela foi receber esse convite e aceitou com todo o amor e carinho, que ela merece, ela vai representar muito bem o nosso estado. Agora chama a próxima. Vamos lá? Vai ser coroada, vai, chama aí. Que vai ser coroada? Não, chama na tua ordem, vai. Vamos lá, vou chamar a Mini Miss Brasil Gadi Acer. Vem cá, Gadi. Gadi Acer. Tudo bom, Gadi? Que linda você. Não, tá tudo ligado, não mexe não, senão vai desligar. Isso. Como é que é ser Miss Brasil? Olha lá na frente pra todo mundo. É muito legal. É muito legal? Uhum. E como é que é a tua rotina? Tem que malhar, fazer dieta? Não, né? Não. Tá bom, chama outra. Vamos lá, vamos conhecer das menorzinhas. Anabela Sardinha, por favor, tem 3 aninhos. Oi, Anabela. Desfila, Anabela. Nossa Pronto, bonequinha. Chama todo mundo, vai, chama outra. Vamos, outro. Israele Araújo. Nossa fashionista aqui, por favor. Isso. Grazi Amorim. Vem, Grazi. Linda. Olha a Bia Olivares. Bia. Nossa princesa. Aqui, Bia. Olha pra frente, Bia. Todas elas são muito Isso. princesas. Todas que elas horas tiveram vai ser aula. A coração? Às 18 horas, no Palácio Rio Negro. Essa edição será apenas para convidados, né? Vocês já estão, já são nossos convidados. Uma duração de 2 horas e meia, mais ou menos. E em novembro a gente já abre inscrição para 2019. Né? A gente vai trabalhar nas redes sociais, informar tudo direitinho. Tem aí o nosso número de contato já para 2019. E será uma grande festa com o príncipe e tudo lá para recebê-las. Oh, meu Deus do céu, que coisa linda. As meninas são lindas. Obrigada por terem vindo, viu? Obrigada, a gente que agradece. Beleza Fashion Brasil é registrado e patenteado nacionalmente. Quem delas ganhar, vai ganhar passagem e hospedagem na Euro Disney, vai nos representar internacionalmente. E a gente tá aqui torcendo pelo Amazonas. Torço muito pelo Amazonas porque elas são lindas. Lindas! Agora eu vou pedir para todo mundo desfilar aqui. Pode ficar à vontade, me dá aqui. Desfilem à vontade enquanto eu vou chamar um recado. Volta para cá para mim, por favor. Volta para cá. Pode ir desfilando. Vai desfilando. Enquanto vocês desfilam, eu vou chamar um recadinho do Valdir, do Hipermeno. Isso. Faz... Tira a tarja, gente. Tira a tarja. Vamos demonstrar. Alô, Márcia, deixa que eu falo sim do Hipermeno. Aliás, não sou eu que vou falar do Hipermeno. Vamos ouvir a dona Astrogilda. Dona Astrogilda, como é que a senhora estava antes de tomar o Hipermeno? O que a senhora exatamente sentia? Sentia muita fraqueza, eu não tinha coragem para nada. Só vivia deitada, dormindo. Depois que eu passei a tomar o Hipermemo, aí eu comecei a me sentir bem. E hoje eu estou ótima, graças a Deus. Estou bem disposta, eu tenho 63 anos, mas hoje eu me sinto uma jovem de 15 anos. Com força, coragem, disposição para tudo. É o mesmo problema pelo qual você vem passando? Tem dificuldade para sair da cama logo cedo? E para sair deste sofá? É uma luta, tem que chamar até um guincho. Porque você tem dificuldade, na hora do banho você não consegue, não, para baixar então é uma luta. Tá na hora de tomar Hipermeno e ele está em promoção. Ligando agora, você leva 2 frascos por R$100. O telefone está na sua tela e recebe em casa. 99400-0058, repetindo o telefone, 99400-0058. Ligue agora ou corra para a loja. A loja fica na Avenida Floriano Peixoto, 215. Fica em frente ali à Bemol da Floriano Peixoto. Muito obrigada, Valdir, que traz o recado para a gente. Gente, eu vou trazer mais uma notícia péssima. Infelizmente, não sou mensageira da agonia não, mas eu preciso dizer, um motorista de um aplicativo que estava há 3 dias desaparecido foi encontrado morto na manhã de hoje. Você está acompanhando as imagens do momento em que encontraram o corpo desse motorista. Ele saiu para fazer uma corrida com 3 pessoas dentro do carro, com 3 homens. E agora há pouco, agora, nesse instante, o corpo dele foi encontrado no mato. Jogado no mato. O corpo dele foi jogado no mato, né? Traz a foto para mim. Olha aí a foto dele em vida. Um trabalhador, pai de família. Estava procurando ele desesperado. Nós chegamos a ver as fotos dele nas redes sociais aqui, pedindo para que ele fosse, que a gente noticiasse o desaparecimento dele. E infelizmente o corpo dele foi encontrado lá no Colina do Aleixo. E nesse momento, quem está lá acompanhando mais essa apuração da polícia, infelizmente, o encontro do corpo desse motorista, é a Meixa Piama, que está conosco. Qual o telefone? Vai trazer detalhes. Mei, está me ouvindo?
Oi, Márcia, estou ouvindo sim. Que notícia triste é essa? Bom dia para você, Imei. Que notícia triste é essa? Bom dia, Márcia, bom dia aos telespectadores. Muito triste, a gente estava acompanhando, conversando com a família sobre o desaparecimento quando nós acabamos encontrando o corpo do Sidney Barbosa, de 41 anos, que estava jogado em uma área de mata dentro de uma vala. A esposa dele está aqui, bastante emocionada. Ele saiu na tarde de quarta-feira, Márcia, por volta de 2 horas da tarde. A esposa ainda chegou a falar com ele na quarta mesmo, por volta de 11 da noite, mas depois daí ela não conseguiu mais falar com ele e o telefone foi desligado. Ela foi até a central desse aplicativo de onde ele trabalhava e lá na central disseram que ele teria recebido uma corrida por volta de 1h50 da noite, da madrugada de quarta para quinta-feira, e que seria para cá, para a rua Rio Acari, onde ele foi encontrado. Os familiares vieram para cá para fazer as buscas no local, quando infelizmente esse fato muito triste aconteceu. Eu estou aqui com a esposa dele, que está bastante emocionada, ela vai falar com a gente aqui. É muito triste essa situação, com o marido trabalhando, né? É, ela ainda está trabalhando, ela está sofrendo, pão de cada dia. Que maldade, mano, ele não fazia mal pra ninguém, meu marido. O que você espera agora? Minha justiça. Minha justiça não foi feita, eu vou fazer. Eu vou atrás desse criança, eu tenho que ter. Pergunta, Márcia, dela. A polícia militar já está aqui na área, já está isolando aqui a área, porque aí nós fomos a primeira equipe a chegar junto com a família para fazer vocês aqui no local. E mais informações a gente traz mais tarde no Jornal em Tempo, às 17h55. Márcia. May, a gente podia ter perguntado dessa senhora, claro que ela está na dor dela, infelizmente a gente não vai mais nem falar com ela nesse momento. E você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa, olha só, aí a gente pergunta de novo, cadê a segurança? Que desespero, né? Mais um trio de assassinos tiraram a vida do pai de família. A gente acabou de ouvir a esposa dele desesperada ao telefone, sem acreditar nisso que está acontecendo, porque nós mesmos não acreditamos nisso que está acontecendo. E a gente está vendo um desespero desse, um pai de família ganhando o dinheiro dele. Essa crise toda levou o homem a virar motorista de aplicativo, usando o próprio carro, o carro da família, para poder dirigir, para ganhar o pão dele de cada dia. E a gente vê o homem encontrado desse jeito, assassinado. Que loucura! Que loucura! O que está acontecendo nessa cidade? Cadê os órgãos públicos? Cadê a Secretaria de Segurança? Que não está fazendo trabalho para poder coibir esse tipo de violência? Nós temos um pai de família no chão, amarrado, assassinado, que foi chamado pelo aplicativo, fazendo uso do trabalho dele, que ele desenvolve todos os dias, e foi assassinado violentamente. Violentamente, porque a gente não pode dizer como é que o corpo foi encontrado. Infelizmente, ele foi morto com uma facada. O corpo dele, desde quarta-feira à noite, está com as mãos amarradas. Provavelmente ainda foi ameaçado antes de morrer. Deve ter sido jogado dentro da mala do carro. Os homens devem ter cometido assalto com o carro dele. Devem ter feito uma desgraça. E agora a gente vê um homem com uma facada no olho. Foi assim que ele morreu. O que que é isso? Cadê a segurança dessa cidade? Cadê a Secretaria de Segurança? Cadê a equipe, a força-tarefa, que foi feita com 26 delegados para poder prender os foragidos do Centro de Detenção Provisória Masculino que fugiram no dia 16 de maio? Cadê essa força-tarefa? Cadê a recaptura dos 20 que ainda estão foragidos? Cadê a estrutura para dar para os delegados, para os policiais militares, para que eles possam trabalhar com dignidade? Cadê a reunião, a contratação de pessoal, a compra de material para poder dar segurança para os policiais militares trabalhar, para os policiais civis trabalharem? Cadê? Cadê as providências? Cadê o planejamento? Cadê o projeto? Cadê o programa de segurança? Para dar para o cidadão a confiança de que ele vai sair de casa e vai voltar vivo. E não vai voltar dentro de um caixão para a família velar o corpo, como é o caso desse motorista. Como o caso da criança de ontem, que a gente trouxe para você, de 5 anos, que morreu. A mãe da criança também morreu no tiroteio. E não tem essa história de alguém se meteu em alguma coisa errada para poder morrer desse jeito,
porque o homem que estava dentro do carro tinha antecedente criminal e o jovem também tinha antecedente criminal. Então me explica, e os dois que foram mortos ontem e que a gente mostrou hoje no início, o genro e o sogro, não tinha nenhuma passagem pela polícia, não tinha nenhum antecedente criminal, foram executados a sangue frio no final do expediente do trabalho deles, os dois eram pedreiros. E cadê? Cadê as providências para evitar que o tráfico de drogas comande a segurança? A Meixa Pema vai trazer outras informações no Jornal em Tempo a partir das 5h50. Mas infelizmente a gente está vendo aí, ó, mais um resultado negativo, mais uma notícia trágica. Foi nesse momento que o corpo foi encontrado e a Meixa Pema já traz as primeiras informações para a gente e outros detalhes no Jornal em Tempo. E olhem só o que a gente vai trazer para você que está aí do outro lado. Uma encenação, um assalto. Também, no meio da rua, os ladrões ficam ali, ó, encostados. Você tá vendo aí esses dois aí? São ladrões, são ladrões. Aquelas duas bandidas ali, ó, do final ali, ó, as suspeitas, são ladras também, envolvidas na criminalidade. E vem a inocente, passa na hora e é abordada pelos dois. Olha aí, é abordada pelos dois. E as duas fingem que correram, mas estão envolvidas também, segundo informações da polícia. Segundo informações da polícia, as duas estão envolvidas com esses dois marmanjos. Olha aí, ó. Olha o momento em que as duas conversam com eles ali no carro. Eles pararam o carro deixou esses quatro aí, saiu e eles ficaram ali simulando que estavam na rua. Só que eles estavam ali preparados para cometer assaltos. E as duas vêm, se você prestar atenção, as duas vêm para impedir que a mulher corra. Solta a imagem lá, diretor, rapidamente, solta a imagem. Olha as duas conversando com os dois bandidos ali, ó. Olha aí as duas. Aí você vê que eles cercam a calçada e as duas não têm como fugir. A mulher que está passando é inocente, não tem como fugir. Sabe onde foi isso aí? Sabe onde foi isso? Na Cidade Nova, né? Onde é que foi, diretor? Foi na Cidade Nova, na Costa de Ferreira? Foi no Coroado. Foi no Coroado. E que horas que foi ali? 2018, foi à noite, à tarde da noite. Não tô vendo ali o horário direito, mas olha aí, ó. Você vê que ela impede que a mulher fuja. As duas, sem vergonhas, impedem que a mulher fuja. Mostra a cara delas pra mim, Gisele. Mostra a cara delas. Tá aí, ó, a cara de uma. Quem conhece sabe quem é, pode denunciar... 181, porque isso é uma safadeza, isso é uma covardia, uma crueldade. A gente tá vendo aí mais uma, olha aí a outra. E os dois que estão ali encostados na calçada, quem conhece também sabe quem é, também pode denunciar pelo 181. 11 horas e 30 minutos, você que está acompanhando o nosso programa da comunidade, mande aí seu vídeo, sua foto, sua denúncia pelo nosso WhatsApp. Diz pra mim, diretor, o que vem pela frente agora? Vamos lá, vamos mudar de assunto, porque hoje é sexta-feira e a gente tem que falar aqui de uma forma... O brasileiro tem essa mania de levar um pouquinho mais leve o peso da vida. No quadro Candiru de hoje, o Gabriel Araújo foi ao centro de Manaus para poder saber o que as pessoas acham dessa onda de assalto. Você sabe que o Gabriel, ele trata de assuntos sérios de uma forma mais leve, mais descontraída, para que a população consiga levar a vida com mais tranquilidade. Nosso quadro Candiru de hoje com o Gabriel Araújo foi às ruas. Roda para mim. Olá, eu sou Gabriel Araújo e esse é o Candiru. E com a situação difícil de falta de segurança no estado do Amazonas atualmente, viemos às ruas para tentar descobrir como a população está lidando com essa quantidade enorme de assaltos. Vem comigo. O que é que tu faz atualmente para tentar se proteger de assalto? Nada. Apenas ninguém sabe, né, quem que vai roubar quem. Procuro não sair com celular, essas coisas assim, de valor. Deixa tudo em casa? Tudo em casa. Ana, tu já foi assaltada alguma vez? Já, bastante. Quantas vezes? Acho que umas 7, 8 vezes, mais ou menos. O que que tu faz pra evitar assalto? Não ando com coisas de valor. É a melhor coisa hoje em dia em Manaus, é não andar com coisas de valor. É uma boa ideia. Imagina, se tu fazendo isso já foi assaltado 7 vezes, imagina não fazendo, né? Exatamente. O que que tu faz pra não ser assaltado? Ah, não ando com o celular na mão, não. E se alguém chegar contigo, passa o redondo, tu faz o quê? Não levaram nada, que eu não tenho nada. Sabe nada, inocente. O que foi que levaram, o cabelo? Não, levaram a barba. Levaram a barba, pô. Não me diga. Não andar com nada na mão, né? Nada que seja de valor. A senhora já foi assaltada? Não. Também não foi assaltada? Nunca. O que que tu faz pra não ser assaltada? Realmente, não andar com bolsa, celular, mostra. Estamos aqui com o nosso amigo Bigodinho. Tudo bem, Bigodinho? Tudo bem, meu parceiro.
Já foi assaltado alguma vez? Mano, se for pra contar, mano, vai faltar dedo, meu parceiro. Se for pra contar no dedo, vai faltar dedo aqui no centro. E o que que tu faz atualmente pra evitar ser assaltado? Mano, se fosse pra evitar, que não tem como, né? Eu ia ter que ficar trancado em casa, que sai na porta é roubado, né? Ave Maria! Tu já foi assaltado alguma vez? Já. Como é que foi? Ixi, só fiquei chorando. Chorei. Fiquei lá quietinha, não me levantei pra nada. O que que tu tá fazendo atualmente pra evitar ser assaltada? Ah, não puxo meu celular, no ônibus, nada, parada, nada, é todo tempo guardadinho. E olha quem encontramos aqui, Jayden Smith do Amazonas, tudo bem? Tudo ótimo. Mano, já foi assaltado alguma vez? Já, amigo, já fui assaltado, já. Onde? No ônibus. E o que que tu tá fazendo atualmente pra evitar ser assaltado? Bom, quando eu vejo dois sujeitos, né, vindo do ônibus, eu já corro pela porta de trás, já pra me tirar o pé, já pra não ser assaltado de novo, né? Run. Várias vezes. Onde? No ônibus. E o que que tu faz pra evitar ser assaltado? Eu chego, eu já meto assalto primeiro antes dele meter em mim. Damn! Como é teu nome? Isaías. Já foi assaltado? Ixi, muitas vezes aqui nesse centro. O que que levaram? Meu celular. E a dignidade? Hã? Já tá difícil. Ô, menino lindo! O que que tu tá fazendo pra evitar ser assaltado? Eu deixo carteira, cartão, deixo tudo em casa. Quando tu vê dois sujeitos numa moto, o coração acelera? Acelera, é suspeito. Suspeito. Eu não ando com bolsa, eu não exponho celular ao vivo para as pessoas estarem vendo. Se eu quero ligar, eu ligo de dentro das lojas de onde eu estou. Esconde o celular? Escondo o celular. Onde é que a senhora esconde o celular? Adivinha! O que que tu faz pra não ser assaltado? Não andar todo periquitado na rua, mano. Periquitado? É, cheio de cordão, essas coisas assim, chamando atenção, então, mano. O que que tu faz pra não ser assaltado? Assaltar junto com os caras, né? Chama a polícia. Faz distância. E olha que tá grávida, tem uma quadrilha aqui. O que que tu faz pra não ser assaltado? Nada. Fica esperando um assalto, é? Esperando. Armado. Passadinho. E o que que tu faz pra não ser assaltado em Coari? Pra não ser assaltado, a gente não sai com dinheiro e nem com celular. Como é que compra as coisas? A gente enfia escondido. Enfia onde? Ai, senhor. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Pausa na matéria. Já foram assaltados aqui, ó. Eita, Lele, Manaus. Oi, tudo bom? Como é teu nome? BK. BK, tu já foi assaltado alguma vez? Não. O que que tu faz pra não ser assaltado? Eu não ando com dinheiro. Por que tu não anda com dinheiro? Porque eu sou liso. Já foi assaltado? Sim. Como foi? Bom, eu tava andando, aí o moço me parou, passou lá. Ele falou que não ia me matar porque ele me achava muito linda, mas aí eu discordei, só que eu fiquei muito nervosa. Só acho que a senhora é muito linda. Estamos aqui com o nosso amigo... Henrique. Henrique, já foi assaltado? Nunca. Então passei lá que é um assalto. É um assalto. E olha que nós encontramos aqui um grupo de turistas, bora descobrir aqui se eles já foram assaltados. E os, já foram assaltados? Yes, não. Yes, a senhora já foi assaltada? 4 vezes. O que que levaram? 80 mil de joia. 80 mil de joia. 4 vezes no mesmo local. Onde é que fica? Primeiro piso aqui. Já foi assaltado alguma vez? Já, várias vezes. Como é que foi? Cruel. O que que levaram? Celular, dinheiro. Já levaram tua mulher no assalto? Rapaz, várias vezes. Qualquer um de vocês que me chamar de corno bem aqui, eu quero a cegaça, não vai você. Chame eu de corno. É, percebemos que a população está bastante habituada com os assaltos e tem usado cada vez mais a sua criatividade para tentar evitar ser assaltado. Uma coisa é certa, teremos uma grande oportunidade de tentar mudar essa realidade. Nas eleições, vote consciente. Afinal, quando falta segurança, somos nós que pagamos o preço. Para você que está ligado no Candiru, não esqueça, a hora do almoço é uma hora importante e tem que ser num local top. Por isso, Churrascaria Fama, a melhor de Manaus, localizada aqui na rua Joaquim Sarmento, no centro.
carne de primeira, preços super baratos. Vem pra Churrascaria Fama.